momento polêmico. Boa noite a todos e a todas. Boa noite. Boa noite. Alguém gostaria de se apresentar, gente? Para a gente poder continuar aqui. Mas não sintam-se pressionados, pressionadas. Vocês estão me ouvindo? Agora sim. Opa, perdão. É que eu estava com o microfone desligado. Então, gente, eu sou o professor Giro, aqui da Baixada Santista, exatamente município da Praia Grande. Eu sou associado à PESP e sou um independente aqui, né? Independente de qualquer situação também. Estamos aí na luta. Tenho minhas humildes contribuições a passar para os senhores, para as senhoras e a educação pública do Estado de São Paulo e do Brasil. Estamos à disposição. Muito obrigado, Judô. Muito bem-vindo aí. Mais alguém gostaria de se apresentar? Se apresentar, tu diz, quem quiser, quem está assistindo, inclusive, é isso? Isso mesmo. Tá, então vou só ligar aqui a minha câmera aqui rapidinho para as pessoas me verem. Bom, consegue me ver? Congelou a imagem? Bom, estou aqui agora. Sim, agora é legal. Boa noite a todos e a todas, sou o professor Antônio Dias. Minha formação é em filosofia, eu trabalho, sou professor adjunto aqui na Universidade Estadual do Piauí, na UESP, né, Estadual do Piauí. Tenho um trabalho também já de algum tempo de militância, movimento sindical, tá? Aqui no nosso sindicato já fui muita coisa, presidente, vice-presidente e várias funções já desempenhei por aqui. E é isso, né? Estamos na luta aí, tentando cada dia mais aprender um pouquinho mais. Tá bom? Um abraço a todos e a todos. Prazer em conhecê-los, conhecê-las. Se vier aqui ao Piauí, me avisa, né? De repente a gente se encontra para bater um papo, né? Tá bom? Muito legal, professor Antônio. Tô doidinho para ir visitar. Assim que eu for, eu vou dar um oi, hein? Bom, ao decorrer, quem quiser ir falar também, pode se apresentar a hora que for falando, tá bom? Hugo? Oi, pode falar, Luciana. Essa apresentação faz parte da dinâmica da nossa oficina de hoje? Porque eu acho que no início a gente se apresentou, né? Eu tô enganada. Faz parte da dinâmica, porque também a cada oficina tem gente nova, né? O professor Gildo, por exemplo. Ah, entendi. Eu sou Luciana Mota, sou aqui de Salvador, né? Bem aqui próximo à nossa região litorânea do município. Sou filiada ao Partido dos Trabalhadores há mais de 20 anos, né? Inclusive, amanhã a gente já começa novo ciclo de formação política, Nova Primavera, que o PT tem promovido há 3 anos. Sou da Escola de Formação Quilombo de Palmares, equipe que trabalha com a educação popular no chão do Nordeste. Então, nós temos núcleos em todos os estados do Nordeste, trabalhando a rede de educadores, conforme a metodologia de Paulo Freire e também da juventude engajada aqui em comunicação, mulheres e crianças, a partir da equipe da educação popular. Sou servidora pública há alguns anos, né? Mentira, tem muitos anos, mas aí vai ficar muito óbvio a minha idade. Sou graduada em comunicação social e sou especialista em gestão de políticas públicas com ênfase em gênero e raça pelo NEIM, a Universidade Federal da Bahia. É isso. Ah, e sou mãe de 3 moças com nome africano, Namíbia Yakini, Líbia Weini e Chad Laini. 3 moças já. Legal, Luciana, muito bem-vinda. É isso, obrigada. Muito legal. Salvador, eu já fui algumas vezes, terra boa demais. Em Salvador e fui no Quilombo Tenondê, que fica mais ao sul da Bahia lá. Eu conheço. Mestre Cobra Mansa, grande amigo. Mestre Cobra Mansa, gente boa demais.
Conheço, a gente já fez, nós fizemos um trabalho com eles, pelas mulheres indígenas, uma publicação. Legal. É isso. A Tereza Arruda se apresentou aqui pelo chat, ó, ela está em Rio Claro, de São Paulo, é aqui no interior de São Paulo, psicóloga e pedagoga, com atuação em alguns movimentos. Atualmente está trabalhando com educação popular também no Pará. Que legal, muito bem-vinda sempre, Tereza. É isso aí, gente. Nosso grupo é bastante diverso e algumas pessoas fazem algumas oficinas específicas só. Por isso que é legal a gente se apresentar sempre, para a gente conhecer mais, saber mais uns dos outros também, né? Bom, o tema hoje, como eu já tinha adiantado, é participação política virtual, né? Ou se você quiser, democracia e internet, ou democracia e participação online. O objetivo principal aqui é que a gente dialogue um pouquinho as formas de participação democrática pela internet, né? Que a gente discuta um pouquinho isso e que eu apresente algumas ferramentas a vocês, né? Porque muitos não sabem da existência de muitas ferramentas que nós temos hoje de participação popular governamental, né? Bom, com esse objetivo, então, a gente consegue primeiro se questionar sobre o que é participação política, né? E sobre como participar na política, né? Então, para isso, a gente precisa entender quais são as formas de participação que a gente tem na política atual, né? Vamos lembrar que nós estamos numa democracia representativa, né? Esse é hegemonicamente, a participação é representativa, então nós escolhemos nossos representantes, mas esta não é a única forma de participação. Tem diversas outras, né? Então, o sufrágio, né, ou o voto, se você quiser, é a participação, né, pelo voto nas eleições que são nacionais, estaduais e municipais. Contudo, tem diversas outras formas de participação, olha só. A própria participação partidária, né, assim como eu, tem mais pessoas que são filiadas aqui. A Luciana já falou que era filiada ao PT, né, o Tabacó, em alguma oficina passada, ele falou que ele é do PSOL, assim como eu. Tem diversas outras pessoas que são filiadas. Coloquem aí no chat, quem quiser, por favor, se vocês são filiados a algum partido político, né? E se sim, se quiser falar qual, é bacana para a gente ver se tem uma diversidade aqui também, né? Então, atividade partidária, né? Filiação e participação nos partidos políticos, né? Defendendo agendas e ideologias. Ideologias aqui enquanto conjunto de ideias, né? E propostas de governo, né? Essa é uma das... Da segunda, né, forma mais comum aí de participação democrática hoje, né? Então, além do sufrágio, a atividade partidária, né? Muito bem-vinda, Ayla Souza. Sinta-se acolhida aí por nós. Então, além do sufrágio e da atividade partidária, nós temos ainda diversas outras formas de participação que a gente não conhece ao certo, na maioria das vezes. Uma delas é a participação institucional, que ela é uma participação ativa nossa, né? E são as políticas que a gente desenvolve no poder público, né? Pelos conselhos, assembleias e audiências públicas, né? Então, a gente tem o Conselho Tutelar, Conselho da Saúde, Conselho de Assistência Social e diversos outros conselhos nos municípios, estados e em nível nacional também, né? Conselho de Educação, né? Então, fóruns, né, também entram aqui, é uma participação institucional, portanto. Marcelo, muito bem-vindo também. O Marcelo está falando aqui, ó. Ó, Tabacó falou, temos grupo do WhatsApp, as ferramentas serão publicadas no grupo. Muito boa ideia, viu, Tabacó? A gente pode fazer um agora mesmo, né? Tabacó, você poderia fazer o grupo para a gente? Quem quiser entrar, dá um número aqui, depois eu ponho as ferramentas lá. Ó, vou colocar o meu número. Quem quiser entrar no grupo do WhatsApp aí, para a gente poder ir conversando e trocando experiências, figurinhas, tá aí. A Giza falou que já foi filiada ao PT, ó, não é mais hoje. A Tereza falou que não está filiada também. O Marcelo falou, boa noite, eu não tenho filiação partidária, mas o partido que atualmente eu apoio sem ressalvas é o PSOL. Que legal, Marcelo. Já fui filiado ao PT por 15 anos, o Antônio Dias, mas está desfiliado desde 2005 e tem simpatia pelo PSTU, Antônio Dias. Que legal, Antônio.
Muito bacana. Então estamos aqui a esquerdalha toda aqui, né? Pessoal, PT, né? Simpatizantes PSTU, ex-filiados ao PT, tudo comunista aqui, né? Como se fosse tudo uma coisa só, né? A gente vê isso, né? Fui desfiliado, tal, sou simpático ao outro e tal. É porque justamente tem diferenças, né? Tem divergências, né? Diferenças programáticas, ideológicas. E aí, quando fala de esquerda, junta tudo numa coisa só, né? Como se fosse massa aqui. Mas, entretanto, todavia, nós temos também algumas grandes simpatias entre nós aqui, inegável, né? Inegavelmente aqui. Vamos avançando aí. Bom, então essa participação institucional pelos conselhos é um dos primeiros tipos de participação ativa que a gente mais conhece, né? Audiências públicas, né? Ir até audiências públicas, etc. Mas nós temos também, gente, a participação associativa, né? Associações de moradores de bairro, ONGs, sindicatos, os movimentos sociais, daí por diante. O Gildo entrou falando aí que é sindicalista, né? Ele é da POSP, lá da Praia Grande. O Antônio, se eu não me engano, falou que foi muito tempo, né? Sindicato também, né? Cargo alto em sindicato aí. É, e muita gente aqui também participa ou já participou desse tipo de associação, né? Então, tanto ONGs quanto sindicatos, movimentos sociais são formas associativas, né? Ainda que não tenham pessoa jurídica associativa, são formas associativas de participação direta, né? Ou participação ativa, como é mais comumente chamado aí, né? Bom, também temos uma participação que é demonstrativa, olha só. Participação de ações de demonstração de opinião. Os protestos, as manifestações, as passeatas. Quem aqui é professor já deve ter apanhado pelo menos uma vez uma dessas, né? Eu já tomei bomba de gás lacrimogêneo, já tomei cacetada, né, dos cacetetes, enfim, né? É, faz parte, né? Então, participação demonstrativa, né, de ações de demonstração de opinião, protestos, manifestações, passeatas, tudo isso. Bom, essas são as formas mais comuns aí, que muitas vezes a gente não se dá conta de que elas são previstas e são protegidas constitucionalmente, né? Há uma vertente agora muito forte, agora não, né? Desde 2013 no Brasil, se a gente quiser, no período de redemocratização foi mais forte, né? 2013 para cá, que é a criminalização dos movimentos sociais, né? Isso obviamente é antigo, né? A ditadura militar foi exatamente isso, mas no período de redemocratização da década de 1980 para cá, os movimentos sociais populares foram avançando socialmente e conquistando seus espaços, até que com as manifestações de 2013 há uma criminalização sistematizada dos movimentos sociais, em que pese que as leis protegem-nos, né? Então, manifestação não é crime, né, gente? Associação não é crime. Nós temos nossos direitos e defendê-los não é um crime, muito pelo contrário, é direito protegido, né? Bem, e por fim, a participação virtual, que é o que a gente vai dar ênfase hoje, né? Engajamento nas redes sociais, fórum de discussão, enquetes e etc. Muitas das dos veículos de participação virtual a gente já frequenta bem, né? Que são justamente essas videoconferências, o WhatsApp, grupos em Telegram e etc, né? Agora, olha só, nós temos no site da Câmara, nós temos o e-democracia. Deixa eu entrar nele aqui para mostrar. edemocracia.câmara.leg.br. edemocracia.câmara.leg.br. Vamos ver. Olha só. Ah, que aliás ele está em manutenção, é verdade. Olha só. Já faz algum tempo, já que entrei alguns dias atrás, ele já estava em manutenção. Vocês estão vendo agora aqui, né? Deixa eu aumentar um pouquinho, só para vocês verem. Mas a gente consegue compreender aqui, né, o que é, né? Então, o e-democracia, ele é um conjunto de ferramentas, olha só. Audiências interativas, Wikileges, pauta participativa e e-monitor. Então, todas essas são ferramentas da Câmara. Deixa eu abrir uma por uma aqui, ver se a gente consegue acesso pelas ferramentas.
Então, o e-democracia ele reúne todas essas ferramentas. Olha só, audiências interativas, né? É justamente a gente assistir ao vivo as audiências na Câmara, né? E ver as discussões, né? E, além disso, a gente consegue, pelo aplicativo, perguntar, fazer perguntas ao vivo, né? Quando essas perguntas são abertas, né? Sinceramente, eu já participei de algumas, né, pelo aplicativo, e não foi sequer aberto o momento para perguntas, né? Mas enfim, tem a ferramentinha lá, deveria ser usado e a gente deve pedir para participar, né? Então, mas existe a ferramenta, em que pese que não se utilize muito. Então, essa é uma das ferramentas, né? Audiências ao vivo, né? Depois, essa ferramenta não abriu, deixa eu ver se foi justamente. Ah, pauta participativa, ó. A pauta participativa é quase parecida com a outra, mas a gente pode votar, né? Para definir as prioridades da Câmara. Não sei se vocês sabiam disso. Pouquíssimo divulgado também. E, para ser sincero, não sei se respeitam de fato. Vamos supor que o voto popular aqui nesta ferramenta, que eu parei de partilhar, inclusive, vamos lá. O voto popular nesta ferramenta inverter uma pauta de interesse, eu não sei se de fato eles trocariam a pauta do dia para respeitar a vontade popular, mas deveriam, né? Isso está previsto. É a ferramenta que já existe então. Pauta participativa, olha lá. A gente pode voltar à pauta dos trabalhos, então a prioridade dos trabalhos aí. Então, uma segunda ferramenta bem importante aqui, que a gente pode pressionar para funcionar, né? Depois nós Ô, temos. Paulo, Oi, pode falar, Irene. ai, meu Deus. Oi, tá me ouvindo? Sim, perfeitamente. Ah, tá. Isso significa que, se ela funcionasse, essa ferramenta, como deveria, significa que o presidente da Câmara cumpriria de fato o trabalho que ele deveria fazer? Pois é, né? Você entendeu a pergunta, né? Entendi de fato. E mais ainda, né, Irene? Nós conseguiríamos, pelo voto popular, Sim. alterar a ordem dos trabalhos da Câmara, né? Em Sim. tese, né? Sim, porque atualmente ele está mais se metendo onde ele não precisa do que fazer o que ele precisa. Exato, exato. Né? Ah, tá. Olha só, por isso que dizem, né? Informação é poder, né? Pois é, imagina se a gente faz grupos grandes, né, Pois é. para utilizar essas ferramentas aí e pressionar os trabalhos, né? Pois é. Ah, tá, obrigada. Um pouco das ideias da educação política é isso, né? Educação política serve para isso. Imaginem que nesse período tem, né, centenas de pessoas como eu facilitando e dando acesso a milhares de pessoas nessas informações, né? Então, a gente acaba se encontrando aí depois nas requisições. Sim. Uma outra ferramenta que está ainda na sua versão beta é essa e-monitor, que serve justamente para isso. A gente se cadastra lá e a gente acompanha integralmente os trabalhos da Câmara e do Senado também, né? Então, aqui dentro mesmo, ele já tem diversas ferramentas, ó. A própria audiência interativa está aqui, ó. Wikileges, que eu não mostrei porque eu acho que não abriu. Deixa eu ver se por aqui abre. O Wikileges é bem legal, porque ele é tipo o Wikipédia dos trabalhos da Câmara e do Senado. Ele vai elencando tudo ali, os projetos dos políticos, daí por diante. Vamos ver se a gente consegue abrir aqui, ó. Não, só esse mês de junho. Vamos ver, filtrar. Deixa eu ver. Então, o e-monitor, ele vai monitorando tudo isso, né? Todo o trabalho dos nobres senadores, senadoras e deputados e deputadas. Ó, ele está carregando aqui. Ó, os dados exibidos são de cachê referente a 19 do 6. Os dados mais recentes estão sendo obtidos e a página será atualizada automaticamente quando concluir.
Gente, o importante dizer dessas ferramentas, né, ainda que algumas sejam bastante iniciais, né, e que não sejam muito usadas e divulgadas, e não é por acaso, né, a Irene já entendeu tudo, né, porque se a gente consegue, né, ter um mecanismo de participação, de fiscalização pública, popular, né, e de cobrança que seja um mecanismo efetivo, né, pode ver que a gente está vendo pouca efetividade aqui, pelo menos nessa demonstração de supetão assim, né? Vamos tentar uma do ano passado, vai, do mês de junho. Eu acho que ele já até tinha aberto aqui, mas só para a gente ver. Depois eu vou colocar tudo isso lá no grupo que o Tabacol está fazendo. Vou colocar todos os links lá, tá? Tem link para diversos textos e sites, eu ponho tudo lá. Ó, tá vendo? Demora pra caramba, enfim. Então, mas existem as ferramentas, né? Isso que é importante, é isso que eu tô trazendo aqui. Agora, o que que é importante a gente entender também? Que além dessas ferramentas existirem, são destinados muitos e muitos dinheiros para isso, né? Milhares e milhares de reais são destinados para essas ferramentas de transparência pública, fiscalização do poder, tudo isso, né? Então, as nossas ONGs, as nossas associações conseguem acompanhar mais de perto, né? E existem diversas associações que fazem só isso, né? Que acompanham de fato esses trabalhos. Então, isso é só um grupo aqui dessas ferramentas que a gente consegue acessar pelo edemocracia.câmara.leg.br. Legal? Agora tem outras, tantas, né? Vamos falar algumas dessas que eu já passei. Só para poder deixar melhor explicitado aqui, depois a gente vai ver algumas outras, ó. O Wikileaks, como eu falei, ele é bem bacana, por quê? Porque a gente consegue acompanhar tudo, né? E como a que pé anda, né? Por exemplo, prisão em segunda instância, ó. Aí tá lá, trata-se de proposta emenda à Constituição PEC para transformar os recursos extraordinário e especial em ações revisionais de competência originária. E aí vai explicando, a gente clica nela e vê tudo que tem relativo àquilo acontecendo nesse momento na Câmara, né? A mesma coisa, ó, viabilização de medicamentos que contém extratos, substratos ou parte da planta cannabis sativa, em sua forma. É uma das discussões bastante atuais aí, né? Que estão conseguindo liberar muitos medicamentos, etc., inclusive no SUS agora, né? Uma vitória popular muito grande, né? Uma luta popular muito grande. E aí vai, e aí então você consegue acessar lá pela Wikileaks, você clica no link lá relativo a isso, você consegue acessar tudo que tem a ver com isso, né? Por isso que é bacana, as coisas vão se interligando. Então essa é uma das ferramentas do idemocracia.câmara.leg.br, Wikileaks. Outra é o e-cidadania, ó, que a gente consegue acessar por esse site aqui, ó, www.12. senado.leg.br/e-cidadania, né? E tem várias outras ferramentas, depois eu passo lá no grupo, né? Mas só para a gente falar sobre uma, que é a mais comum, é o e-cidadania mesmo, né? Que é o site de consulta pública, né? A gente consegue ali, ó, propor uma nova lei pelo site, a gente consegue participar dos debates, né? Interativamente, assim como na Câmara, né? E a gente consegue também participar das consultas públicas que o Senado dispõe para a gente opinar. Então, a gente consegue dar opinião aqui pelo próprio site, né? Um exemplo muito bem sucedido, deixa eu ver, não tem aqui, mas um exemplo muito bem sucedido foi o movimento pela lei Ficha Limpa, né? Que foi um movimento totalmente contrário aos interesses mais mesquinhos da classe política e a gente conseguiu aprovar, né? Foi um projeto de lei popular. E a gente conseguiu, e hoje ele mexe na política como um todo, né, gente? Muita gente é barrada por conta da lei Ficha Limpa, não pode exercer seus mandatos, tem mandatos cancelados, daí por diante, né? Então, esse é um dos exemplos. Bom, além de tudo isso do portal e-Cidadania, nós temos também o Mudamos. Esse eu uso bastante. Você pode visitar o mudamos.org. Deixa eu acessar ele aqui só para mostrar. Para você que está aqui, para quem está assistindo também.
Ele é bem interativo, ele funciona muito bem. Esse aqui, que é um aplicativo, na verdade. A gente consegue pelo site ter uma noção do que ele é. Ó. Então a gente consegue baixar o aplicativo, né? Se você acessar do site, você consegue mandar para o seu dispositivo, né? Mas aqui a gente consegue acessar o site também. Eu falei do Ficha Limpa, porque justamente tem muito a ver com ele. A gente consegue, por esse aplicativo aqui, né, a gente consegue assinar um projeto de lei de iniciativa popular, tanto municipal quanto estadual e nacional. A gente consegue ainda propor projetos de iniciativa popular, né? E, além disso, a gente consegue acompanhar tudo que está sendo feito nessa perspectiva popular, né, de projetos, etc., pelo aplicativo, obviamente. Então, é uma plataforma muito legal, que tem inclusive a participação do MCCE, que é uma das principais associações que levaram a lei Ficha Limpa a serem aprovadas aí, né? Mas tem apoio do Google, tem apoio de diversas iniciativas privadas, inclusive, muito importantes aí na política brasileira, né? Como a Folha, Conversa com Bial, Globo News, G1, Época, Meu Rio, Movimento de Transparência Partidária e Nossa Cidade. Então, mudamos. Depois, se você puder, baixe no seu celular, dá uma olhadinha, que eu gosto muito dele, é muito bom mesmo. E é claro, também a iniciativa privada usa para os seus interesses, sem sombra de dúvidas, mas a gente pode usar para os nossos também. Bom. Então, essa é mais uma ferramenta, né? Hugo, Oi. ô, meu querido, desculpa, eu estava com dificuldade aqui para. Enfim, querido, eu só queria que você me ajudasse aí. E você colocou uma situação aí que vem de encontro que eu venho buscando aqui na minha cidade, tá? Que é ação de iniciativa popular. Eu queria que você pudesse dar um destaque e mandar para mim, especialmente isso aí para mim, por favor, no meu PV, que eu estou com uma dificuldade grande para regimentar isso aí, para organizar, porque eu vou entrar na Câmara aqui da Praia Grande com projeto de uma PL de iniciativa popular. Só que eu estou tendo dificuldade para organizar esse documento. Aí você passou aí agora, então eu acho que vai nos ajudar. Tá bom, querido? Desculpa o incômodo aí. Não, nada de incômodo, Gildo. Tamo nessa. Depois eu te ajudo. É só baixar o aplicativo. É muito fácil, Judô. Tem a estrutura do projeto de lei. Você preenche lá, propõe. Hora que você propõe, já está proposto. E aí é só ganhar as assinaturas e divulgar. É muito parecido com aquela. Pode falar. Inclusive a virtual também, a virtual e a manual, dá para fazer as duas? Totalmente, dá para fazer as duas. Você baixa ele e você imprime. Legal. Você imprime o projeto e pega a assinatura também. Mas aí é mais legal, Gildo, eu penso, divulgar o próprio aplicativo Mudamos e pedir para as pessoas assinarem digitalmente. Porque assinando digitalmente, quem tem a conta já no aplicativo, é só dar um clique que já assina seu projeto, entendeu? E Tá divulgaria. certo, então. A gente conversa depois melhor. A gente A gente conversa conversa. melhor, tá bom? Pode deixar, eu te ajudo sim. Obrigado por enquanto. Tamo junto. Ok, obrigado, querido. Então é isso. O Antônio Dias está dizendo: olha, de todo modo são importantes e deveríamos usar mais. Com Tamo certeza, juntos. Antônio. E o Tabacol falou do grupo aí, ó. O link do grupo já está aqui, ó. Ah, o Antônio disse assim antes, ó. A impressão que fica é de que essas ferramentas de participação pública são criadas para dar um ar de que a democracia impera. Mas na prática elas funcionam de modo limitado, precário. Exatamente, Antônio. É isso que a gente vem falando aqui toda a oficina, né? E funciona de modo precário justamente porque nós vamos falar mais sobre isso, né? Não quero adiantar muito aqui, mas porque nós não temos uma cultura de participação, né? Nós somos cada vez mais, aqui a nossa democracia brasileira foi formando uma cultura de passividade, né? De representatividade extrema, né? Então eu elejo e só vejo dali 4 anos de novo alguma coisa de política, né? Ou dali a 2 anos, né? Então isso é muito ruim para a cultura democrática, né? A gente vai falar mais um pouquinho sobre isso aqui já. Mas então esse aplicativo, Mudamos, é muito legal. Mudamos mais, né?
Ah, deixa eu já entrar. Entrei lá, ó, na oficina Politize. Depois eu mando tudo lá, tá? Ah, e vamos lá. Vamos avançar para mais ferramentas aqui. Fale com parlamentares. É um outro canal, na verdade é o site, né? A gente pode falar com todos os parlamentares. Olha que legal. É nesses sites aqui, ó. É Senado, né? Barra web, barra senadores, barra em exercício. Aí tem todos, cada um dos senadores lá e os contatos. A gente pode falar cada um deles. E mesma coisa na Câmara de Deputados, né? Câmara, né? leg.br/deputados/pesquisa. Todos os deputados e deputadas, a gente pode falar diretamente cada um deles também, né? E nós temos ainda, né, nesse site que fale com parlamentares, todo o histórico de cada um dos parlamentares, né? Então a gente consegue ver aqui, ó, senadores em exercício, e esta é a 56ª legislatura, né, 2019 a 2023. A gente consegue ver cada um dos senadores e clicando neles, a gente consegue ver o histórico de cada um, cada uma delas. É, a gente consegue filtrar por ano a participação deles, quantidade de projetos apresentados por eles, quais foram os votos deles nos projetos dos outros, daí por diante, né? Dá para fazer tudo isso, né? Tanto dos senadores quanto dos deputados. E também temos, gente, as petições online, né? Que é diferente, não é direto projeto de lei, como nós falamos ali no Mudamos, por exemplo, mas são petições, né? São manifestações online que a gente pede para que os outros assinem para ter poder ali, para a gente poder levar essas petições em algum lugar, direcioná-las para algum lugar, ou para algum senador, ou deputado, ou vereador, né? Ou para o poder público especificamente, né? Algum órgão do poder público. E aí nós temos dois exemplos aqui, que são o Avaaz e o Xande.org, são os dois mais utilizados aí, né? Para fazer petições. Então, a diferença da petição para aquele outro que nós vimos Mudamos Mais é que aquele ali você já faz o projeto de lei de iniciativa popular. Aqui não. Aqui você faz uma petição para poder pedir assinaturas e apoio para uma causa social que não precisa ser necessariamente um projeto de lei, né, de iniciativa popular, portanto. Qualquer causa social. Bom, e aí, gente, antes da gente falar sobre o funcionamento, né, de algumas ferramentas e tal, eu gostaria de passar alguns videozinhos aqui para a gente refletir. Ah, infelizmente, a gente não tem vídeos tão bons quanto aqueles pela Politize, né, sobre esse assunto específico, mas eu encontrei alguns outros que dá para a gente pensar bastante aqui. E aí entra um pouco nas discussões que vocês já estavam começando a fazer aqui, para a gente poder pensar agora juntos. Vamos lá? 4 minutinhos e 40, ó, dá alguns elementos para a gente refletir sobre isso. Olá, hoje vamos falar sobre um tema muito atual. Falaremos sobre democracia participativa. No vídeo sobre democracia representativa, vimos que também pode haver participação na representação. Mas há um outro modelo que se baseia na participação direta. É a democracia participativa. Ainda que na democracia representativa possa haver algum nível de participação no processo de discussão, a democracia participativa pressupõe que o povo participe diretamente das decisões. Esse pensamento vem da obra do antigo filósofo Rousseau. Ele trabalhava com a noção de contrato social, um acordo em que todos aceitavam se sujeitar à autoridade de um governo, desde que esse governo atuasse em prol do bem de todos. Era o que ele chamava de vontade geral. Rousseau dizia que ninguém pode representar o povo, que não ele mesmo, porque aceitar a representação de alguém seria abrir mão da própria vontade, da própria soberania. Para Rousseau, o cidadão deveria ter uma participação ativa e soberana, inclusive no papel de ratificar diretamente as leis.
Na opinião dele, só quem deveria ter representantes do povo é o poder executivo, já que é ele quem aplica as leis. Rousseau também achava que quem participa acaba obedecendo mais, pois sente que tomou parte da decisão, ainda que não seja a que mais desejasse. Muitos outros estudiosos que defendem a democracia participativa enfatizam esse aspecto. Eles acham que as pessoas devem participar das decisões que regem suas vidas, no trabalho, nas escolas, nas suas comunidades. A ideia é que quando as pessoas se acostumam com isso, passam a gostar e a desejar participar cada vez mais na política, em todos os lugares. Por isso, para os teóricos da democracia participativa, não se pode dizer que as pessoas não querem participar da política porque não gostam. Elas não gostam porque não foram ensinadas a isso. Por isso, eles também destacam o papel fundamental da educação para que se alcance uma democracia mais participativa. Essa educação deve abranger, inclusive, a educação política, como, por exemplo, a participação em assembleias de vizinhos, e que deve se estender para bairros, cidades, estados e também para o nível federal. Eles defendem que, se nos níveis mais altos a participação direta ficasse muito difícil, não haveria problema em ter alguma representação para facilitar o processo. Podemos perceber, então, que apesar de ser uma ideia antiga, pois Rousseau viveu há muitos anos, a democracia participativa tem defensores até hoje, pois muitos imaginam que os problemas atuais da democracia poderiam diminuir se houvesse uma participação mais direta e ativa dos cidadãos nas decisões. Mas atualmente há ainda outra corrente que tenta trazer uma solução para este grande dilema. Segundo ela, as imperfeições que vemos hoje são naturais da própria democracia representativa. E a solução não seria substituí-la, mas tentar resolver o que não está dando certo. Ou seja, se o problema está em saber qual a vontade dos cidadãos, devemos criar mais mecanismos para ouvi-los. Se está na falta de prestação de contas ou no controle, devemos criar mecanismos para aumentar a transparência e garantir que todos tenham condições de avaliar o que está sendo feito. Opa, você percebeu que o que pode ajudar a diminuir os problemas no processo de representação democrática é justamente mais participação? Acabamos voltando ao vídeo sobre democracia representativa, né? Tanto lá quanto aqui, a conclusão é de que a participação pode ser um bom caminho para aprimorar a democracia. E você, o que acha? Para saber mais, acesse a Escola Virtual de Cidadania em www.câmara.leg.br/evc e nosso canal no YouTube em youtube.com/evc Câmara dos Deputados. Até a próxima! Então veja, é importante dizer que aqui nós não estamos falando hoje de democracia participativa, né? Isso é uma outra coisa. Nós estamos falando de métodos de participação na democracia representativa. A gente não pode confundir isso. Mas, entretanto, todavia, a gente percebe que as próprias formas de participação na democracia representativa acabam nos dando condições de que a gente se eduque para a participação permanente e ativa, fazendo com que a democracia representativa seja menos representativa e mais participativa, portanto, né? E quase que a maioria dos teóricos apontam que quando isso acontece, né, numa determinada sociedade, né, a conclusão seria justamente a passagem de uma democracia representativa para uma democracia participativa. Por isso que temem tanto a participação, né, popular, né, nas decisões, né, na tomada de decisões. Então isso é uma coisa que a gente precisa conversar bastante, assim, bastante. E justamente a falta de transparência, a corrupção originária, né, que eu chamo, que é o fato de que grande parte da classe política faz do bem público coisa para os seus interesses privados, né, isso é corrupção originária, né, isso se deve justamente porque nós não temos condições de fiscalização e participação mais direta e mais imediata. Então, eles conseguem fazer isso porque a gente não participa. Criando uma cultura de participação, a gente conseguiria, portanto, aí, diminuir essa possibilidade e melhorar.
Gente, ainda para a gente conversar também, eu quero um outro videozinho, na verdade, outros dois videozinhos de 1 minuto e pouquinho cada um, que vão dar alguns elementos para a gente debater aqui. Vamos lá. Esse aqui foi de um seminário, ó, de Criando uma Cultura de Participação Política no Século XXI, Democracia e Internet. Eu passo lá no grupo depois. Tem a gravação dele inteira, é 2 horas e 50 minutos, quase 3 horas. Eu passo no grupo completo também. Mas aqui a gente consegue ter uma boa ideia do que foi. Vamos lá. Acho que a inclusão digital vai passar a ser tratada como um direito humano, do mesmo jeito que a educação e tantos outros ganhos da sociedade. Construímos para el mundo de dentro de 10 o 20 años, no para el rédito electoral de mañana. Os excluídos digitais, como é que eles vão participar dessa democracia que vocês estão propondo? Internet chegou a 3 mil milhões de pessoas em 20 anos, mais rápido que a televisão, que a rádio e que a imprensa. Até que ponto eles têm um impacto real nas políticas públicas, nas instituições? É por isso que o sistema de valores, ao orientar a tecnologia para que se tenha sistemas em que a disputa, considere que projeto de mundo é que queremos. Como fazer política se articulando com os fluxos, as ideias que estão na sociedade? Sem a tecnologia digital, isso é impossível. Não é razoável juntar pessoas, convencer pessoas para que fiquem juntas para fazer mais do mesmo. A política é, sobretudo, a arte de poder transformar. Bom, esse daqui. Esse seminário ele foi bastante importante, não sei se vocês perceberam a data, foi em 2015, né? Porque ele já marcava ali uma virada das democracias para uma tecnologização, digamos assim. Dali para cá, diversos mecanismos foram inventados a partir da inteligência artificial. Agora, aqui no Brasil, a gente está falando de inteligência artificial, mas nesse período de 2015, um pouquinho antes até, alguns sistemas de inteligência artificial eles foram sendo utilizados em grande parte da Europa e Estados Unidos. Não sei se vocês já ouviram falar das DAOs, que é Decentralized Autonomous Organization, né? São organizações autônomas descentralizadas, né? Que elas se usam não só de inteligência artificial, mas também da blockchain, que é um tipo de plataforma onde você garante 100% de transparência. E você garante contratos inteligentes, que são os smart contracts. O que são esses contratos inteligentes? Uma vez programado um contrato, ele não pode ser corrompido, ele não pode ser programado, ele não pode ser ludibriado, né? Então vamos supor, você cria uma organização que ela vai ser gerida pela tecnologia, né? Que é essa tecnologia chamada DAO. Você criando essa organização e programando-a com os contratos inteligentes, né? Então, vai funcionar da seguinte forma: os associados terão que pagar tanto, tal, tal por mês. Em não pagando, tal, tal. Você vai colocando regras na organização. E essa organização, ela executa exatamente aquilo que foi programado, da forma que foi programado, e ela é 100% transparente em todas as ações dela, né? Isso começou lá atrás. Isso já é uma realidade, né, para muitas organizações na Europa, Estados Unidos. E eu não tenho dúvida, gente, que isso também vai chegando aqui, isso vai ser uma realidade logo, logo, né, para nós, né? Porque impede uma série de coisas. E olha que legal, um dos principais problemas dessas organizações foi o seguinte: quem é militante aqui vai sacar na hora, né? Os caras faziam as organizações, e essas organizações podem ser empresas, movimentos sociais, o que for, qualquer tipo de organização, né? Os caras faziam as organizações, e o que que acontecia? Entrava lá um cara que tem muito dinheiro, uma pessoa que tem muito dinheiro, e ele conseguia comprar um monte de outras pessoas para poder votarem com ele nas participações das votações.
Quem aqui é militante, né, já entendeu o que eu estou falando, né? Isso sempre acontece, gente. Quem ganha uma votação? Aquele que tem mais dinheiro para levar mais militante para colocar lá, para poder erguer o crachazinho lá. Não importa se a pessoa nem sabe do que se trata. Né? A gente chama isso... Tinha um nome para isso, se alguém lembrar me fala, hein? Eu acho que é bandeirinha, não é isso? Enfim. Então, as organizações políticas que têm mais dinheiro, elas levam mais militantes para as votações e elas ganham todas as votações. Isso sempre acontece. Mas isso por quê? Porque é baseado na votação simples, né? 50% mais um, né? Quem tiver maior número de pessoas votando ganha. Agora, essas organizações aprenderam com os movimentos sociais da América Latina uma outra forma de votação, que é o consenso. Não sei se vocês já ouviram falar, mas alguns movimentos sociais na América Latina, América Hispânica, sobretudo aqui no Brasil, ainda é bastante incomum. Tem teorias para isso, né? O Henrique Dussel é um dos grandes teóricos disso, né? Ele fala que a democracia formal, né, vai conseguir, de fato, se tornar mais plena a partir do modo de deliberação por consenso e não por maioria simples. E como que se delibera por consenso, gente? Só se delibera aquilo que todo mundo aqui está completamente ciente, que isso, de fato, coronelismo do século XXI, Antônio Dias, quem tiver mais dinheiro leva, exatamente, né? Um coronelismo, né? Mas todas as organizações de esquerda que eu conheço hoje fazem isso, meu caro Antônio Dias. Olha só, com raríssimas exceções, raríssimas, né? E de todos os partidos de esquerda aqui, né? Pode pegar PT, PSOL, PSTU, né? Até o P recém-nascida, todos, né, que eu conheço fazem isso, né? Enfim. Então, como funciona o consenso? Né? O consenso, a gente só pode votar algo que todo mundo está totalmente ciente daquilo que se trata, né? E a gente só vai, de fato, fazer aquilo avançar se todo mundo concordar. Se tiver uma pessoa que não concorde, aquilo não avança na votação, chamado consenso construído. Né? O Chomsky, Noam Chomsky, né, um dos teóricos bastante comuns aqui hoje, né, nas esquerdas, aí, trabalha bastante filosofia da linguagem, discurso e tal, ele fala bastante sobre isso, consenso fabricado e consenso construído. Né? E aí, essas organizações adotaram essa forma de consenso construído, olha que interessante. E tem funcionado relativamente bem, pelo menos nas organizações que eu consigo acompanhar aí. E é muito legal, né? Porque acabou esse negócio, né? De quem tem mais dinheiro leva, não. Se tiver uma pessoa lá que todo mundo já conhece, né? É claro que tem critérios, né? Você tem critérios ali da pessoa participar dessas votações. Então, a pessoa tem que ter mais de um ano na organização, por exemplo, para poder votar. Porque com um ano na organização, você já sabe quem é essa pessoa, que ela tem, de fato, a participação, né? Que ela tem participado ativamente, tem critérios de participação ativa para permanecer na organização por mais de um ano. Então, isso tudo é muito legal, gente. É uma nova realidade, um novo tipo de organizações. Nós estamos criando um grupo, daqui eu acho que o professor Gildo e eu fazemos parte, que é o Pela Escola Pública, Pela Educação Pública. Né? Esse grupo ele tem, né, tem essas características, né? É muito difícil, né? A gente está com esse ano todo só para formular o estatuto, coletivamente, etc. Mas ele quer arrumar por aí, né? Colocar tecnologia na gestão do grupo e até aqui todas as deliberações já foram só por consenso. Isso é bacana. Então tem gente de outras organizações, de sindicatos tal, que entram no grupo querendo se apropriar do grupo. Isso é uma outra prática muito comum nas esquerdas, infelizmente, né? Então, é o entrismo, né? É chamado entrismo. As pessoas vão entrando no grupo e querem se apropriar do grupo. Não consegue, por quê? Porque é por consenso, né? Então, eu, por exemplo, sou representante desse grupo, porque eu fui um dos fundadores ali. Se eu não concordar, a coisa não pode andar. Por quê? Porque eu tenho os princípios do grupo, eu respondo a critérios, né, que são critérios éticos, políticos e morais, né, da construção diária daquele coletivo, que me permitem ser um dos votos que embarram as coisas. Então, se eu achar que não tem... que todo mundo não está ainda suficientemente pronto para isso, etc., eu posso barrar toda a construção. Né? É claro que isso pode dar outros problemas, né, gente? Diversos outros.
Mas são novos problemas e impedem o coronelismo, né? Como disse o Antônio aí, por exemplo, né? Que a gente está acostumado. Até aqui, gente, querem falar alguma coisa? Querem abrir o microfone? Tudo tranquilo? Podemos avançar? Vamos lá, então, avançar mais um pouquinho. Bom, qualquer momento, se quiser falar, é só abrir o microfone e falar, tá? Vamos lá, Antônio falou que pode avançar. Então, a missão de cada grupo, né, seria justamente compreender o funcionamento de algumas ferramentas, né? A gente poderia fazer aqui uma dinâmica, isso aqui era para uma dinâmica. Eu ia dar para cada grupo, né, subgrupo, algumas ferramentas. Isso aqui funciona muito bem presencialmente, né, gente? No online a gente não vai fazer isso não, senão fica arriscado de nem eu voltar, se acaba a energia aqui depois de 20 minutos e tal. Aí eu caio, não volto. E vocês também, né? Então, vamos pular essa dinâmica aqui, mas é legal vocês saberem que a gente poderia fazer uma dinâmica, né? E para quem quiser participar da Politize, sempre no final da oficina eu dou o link. Participem da Politize, depois vocês podem fazer reuniões como esta, né? Online, presencial, pela Politize também. Dar sugestões, etc. Para a gente avançar junto aí. Bom. Eu quero passar mais dois videozinhos para a gente já ir encaminhando para o final. Hoje eu falei que ia ser curtinha a oficina e para a gente poder discutir também, se vocês quiserem. Dois videozinhos para a gente discutir sobre democracia participativa e participações na representativa, tá? Vamos lá. Ei, me diz uma coisa, seus sonhos cabem nas urnas? Aqui não me refiro à treta voto impresso versus voto eletrônico. Minha pergunta é: o que você sonha para sua cidade, estado e país? Cabe no ato eleitoral? Quero compartilhar contigo que os meus sonhos não cabem nas urnas e foi por isso que resolvi pesquisar a respeito da democracia participativa. Você já deve ter ouvido falar que democracia é o governo do povo. Mas peraí, nós governamos apenas de 4 em 4 anos quando vamos às eleições? Há quem acredite que o papel do povo na democracia é apenas escolher governantes. Mas essa visão minimalista da democracia recebeu inúmeras críticas ao longo do tempo. E foi por isso que a Constituição Brasileira de 1988 previu possibilidades de participação política para além das eleições. Você sabia que na década de 90, o Brasil expandiu tanto a participação em nível local que começou a exportar um modelo de gestão participativa? Isso aconteceu com os chamados orçamentos participativos, uma forma do Poder Executivo Municipal envolver a população da cidade nas decisões sobre os investimentos públicos. Mas não é só com orçamento que se faz a gestão de políticas públicas. Aliás, você já tinha ouvido falar nesse termo? Políticas públicas são ações realizadas pelo governo para a resolução de problemas coletivos. E quem é que diz que um problema é um problema coletivo? Pode ser que você diga, é óbvio, todo mundo sabe quais são os problemas. No entanto, na política, nada é óbvio. A democracia participativa é justamente uma maneira de envolver as pessoas interessadas nas decisões a respeito de quais são as questões prioritárias e como devem ser enfrentadas. O Brasil, por incrível que possa parecer, tem uma grande estrutura institucional para fazer isso acontecer, seja em nível municipal, estadual ou federal. Há leis que instituem instâncias de participação da sociedade na gestão das políticas públicas. Isso acontece em áreas como assistência social, cultura, educação, saúde e segurança. São regras que nem sempre são cumpridas, é verdade, mas que podem contribuir muito com a realização da ideia de democracia, como um governo efetivamente do povo. Então, da próxima vez que você ouvir falar em audiências, conferências, conselhos, orçamentos participativos e ouvidorias, saiba que ali está a democracia participativa. Onde está a democracia? Está ali, bem pertinho de você, esperando o seu ativismo, seja ele associativo ou individual, para que ela aconteça. Quando vier aquela raiva danada de um representante eleito, seja do executivo ou do legislativo, saiba que as eleições são cruciais para mudar. Mas antes que elas cheguem, há os canais da democracia participativa.
Meu nome é Clóvis Henrique, sou servidor público no Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Goiás, pesquisador no campo da ciência política, interessado nas relações entre Estado e sociedade. Mestrando em Educação Profissional e Tecnológica, e neste vídeo vamos entender que a gestão democrática só será consolidada a partir da inclusão da comunidade escolar em mecanismos democráticos de participação. Em outras palavras, para que a participação realmente seja exercida em sua plenitude, é essencial que a comunidade tenha espaços garantidos de participação. Espaços como conselhos escolares, eleição para diretores, grêmio estudantil, associação de pais, assembleias, dentre outros canais de participação. Precisamos reforçar que a participação coletiva e integrada de toda a comunidade precisa ser incentivada e fomentada no nosso Instituto. Esse tipo de participação precisa ser garantida através de espaços, estratégias e meios que possam viabilizar e garantir a atuação democrática e participativa. Vamos lá, minha gente. Vamos conversar. A palavra está aberta. Democracia funciona no Brasil? Essa foi uma das questões levantadas aí por vocês. O que vocês acham? Infelizmente, não funciona. A gente tem que estimular a conversa, o debate, reuniões, convidar as pessoas a participar dos partidos políticos. As pessoas têm que participar mais. O trabalhador chega em casa cansado, não quer saber de política, ele vai ver novela, futebol, Big Brother. Infelizmente, a gente não sei como, mas temos que trazer todo mundo para o debate. A gente precisa de rodas de conversa e na fila do posto de saúde, conversar com as pessoas. A gente precisa criar... A gente precisa arrumar mecanismos de financiamento se a gente pudesse fazer escolas para proporcionar formação política, fazer as pessoas como politize, de trazer as pessoas para a política, né? Falta muito isso. É muito boa a iniciativa do Politize. Muito legal, Tabacó, obrigado. Antônio Dias pediu a palavra. O microfone, Antônio, está fechado. Desculpa. Eu acho que a questão mesmo, primeira, em relação à pergunta, né, é a gente fazer outra pergunta, né? Qual democracia, né, no Brasil, né? Porque se a gente for perguntar aí para os parlamentares, o pessoal do direito, né, toda hora eles nos lembram que o Brasil é um Estado democrático de direito. Isso quer dizer que a democracia é formalizada nos termos jurídicos, né? E lá ela, digamos assim, ela está bem, ela nos garante muitos poderes, né? Alguns poderes ao povo, né? Mas a questão é que a democracia, para ser efetiva, até para fazer jus ao nome, né, tem que ser demo, né? Tem que ser do povo mesmo, né? Tem que ser o poder do povo. Do contrário, a gente vai ter uma pseudo-democracia, né? Uma sensação de democracia. Evidentemente que tu colocaste muito bem, Hugo, que nos falta uma formação política, né? A gente não tem uma participação, o Brasil não tem essa tradição, como, por exemplo, tem, para não ir muito, muito longe, que nossos irmãos argentinos, por exemplo, politicamente são muito mais engajados do que nós, né, nesse aspecto, os uruguaios, né? Os franceses, para citar um exemplo europeu, e realmente a gente aqui tende a achar, nós muitas vezes achamos que essa é uma questão que não nos cabe, né? Que é um fazer dos políticos profissionais. E essa nossa missão, muitas vezes, digamos, fortalecida pela ausência do debate nas escolas, por falta de uma formação de fato, né? E potencializa ainda mais.
Eu participei aqui, inclusive coordenei durante um ano um projeto, né, de extensão na universidade que eu trabalho, chamado Escola Popular de Formação Política, tá? Onde a gente oferecia para a comunidade, evidentemente, né, externa, inclusive, claro, para ser extensão, a gente selecionava, a última vez que a gente fizemos foi em 2019, depois a pandemia nos atrapalhou, fizemos em 2019, eu lembro que tivemos 400 inscrições, né, para 40 vagas, um número bem considerável, bem interessante, e a gente tinha um grupo, assim, digamos, plural de professores, gente da jornalismo, da comunicação, da história, das ciências sociais, da filosofia, da pedagogia, discutindo essas temáticas. Claro que era uma escola, digamos, enviesada à esquerda, né? Vamos dizer assim. Não poderia ser diferente, né? Mas, enfim, e a gente viu quanto a participação, sabe, conhecimento das pessoas sobre as questões mais básicas, né? Porque, evidentemente, para a gente atuar de uma forma contundente, de uma forma, digamos, sei lá, que possamos realmente entender onde estamos e conversar com as pessoas, a gente precisa também compreender minimamente algumas questões conceituais, algumas ideias, né, onde estamos, e isso, essa carência realmente era muito grande, né, de fato, né. Então, esse é um problema. Mas a ideia desse seu trabalho aqui, do politismo em geral, eu penso que são tarefas como essa, ações como essa, que a gente precisa, assim, cada vez mais. Eu estava aqui lembrando, para finalizar, que, assim, rememorando aqui os meus tempos de filiação partidária, né, e as razões pelas quais acabei saindo do partido, e talvez seja um dos motivos, assim, que a gente, não sei, eu fico com a impressão que a gente tinha lá nos anos 90, eu participei no DCE da minha universidade, fui vice-presidente e tudo mais e tal, a gente conseguia fazer, juntar um público considerável, né, assim, para fazer uma manifestação. A gente fazia aqui uma passeata, aqui um ponto central da cidade, da Igreja São Benedito até a universidade, que dá um trajeto considerável, ali em torno de uns 10 quilômetros aproximadamente. A gente ia a pé, com a galera caminhando, fazendo passeata, né? Hoje em dia, em que pese a gente ter aí a internet para poder viabilizar, ajudar a juntar as pessoas, a dificuldade é enorme, né? Marca-se, eu vejo lá os grupos do DCE, por exemplo, aqui, para dar um exemplo, tem 100 pessoas, tem 100 revolucionários, né? Mas quando a gente vai fazer um ato efetivo lá de fazer acontecer alguma coisa, aparecem ali 5, 6, 10 pessoas, é bem dessa forma, né? E eu estava lembrando também, para finalizar mesmo, era que, assim, acho que uma das coisas que atrapalhou bastante esse fortalecimento da questão política, da nossa atuação, da participação, é que a gente tinha isso muito fortalecido nos anos 80, para ser justo, muito em função da atuação política do PT, anos 80, anos 90, né? Isso ajudou bastante a regimentar ideais, ideias e práticas da esquerda brasileira. Mas, assim, quando o PT chegou ao governo, e aí não foi só o Plano Federal, porque aqui no meu estado aqui, não sei se vocês sabem disso, no Piauí, o nosso estado aqui é governado desde 2002 pelo PT, né? São 20 anos no poder, né? Apenas se alterna lá e tal. E os camaradas aqui de outrora, que estavam conosco nas lutas, né, nas trincheiras, com os ideais comuns, sabe, abandonaram completamente os ideais, né, os cargos, né, foram, os cooptaram, vamos dizer assim, né, foram todo mundo ser governo, e aí, por ser governo, acham que deve ser obrigatoriamente oposição a quem é sindicalista, a quem está ali, o trabalhador e tal. É incrível como houve uma desmobilização, digamos assim, essa cooptação de agentes do movimento político, sindical, social, os trabalhadores do campo, enfim, de várias categorias, quanto a gente foi desmobilizado muito em ação dessa ação do PT. Não estou dizendo que foi uma ação deliberada, que o partido buscou isso, né, efetivamente. Claro que o partido tinha que se compor no poder com os seus quadros, evidentemente, né? Mas eu acho que a questão é que foi para além disso, né? As pessoas chegaram ao poder e lá se acomodaram. Então, tenho colegas aqui que militaram comigo na educação básica, eu também militei na educação básica, no sindicato de educação básica, e estamos lá há 15 anos, pronto, e se o sindicato pede uma audiência para falar com eles, eles não recebem, né, nos ignoram completamente, é meio triste. Mas, enfim, eu estou colocando isso porque esse tipo de situação ajuda a desacreditar mais a participação, né, efetiva das pessoas. A gente chama os colegas para participar do movimento. Os colegas nos dizem assim, como diria minha mãe, jogando na cara, né? Olha, tá vendo o que deu aí?
colegas de vocês aí ignoram vocês completamente, né? Então, esse tipo de postura ajuda a desmobilizar, né, a participação política, né, que é necessária, a gente tenta buscar, mas que realmente tem sido difícil. Obrigado, gente. Desculpa o discurso longo aí. É, muito legal o seu relato, Antônio. Nos ajuda a pensar bastante. A Irene pediu a palavra, depois a Luciana, depois o Gildo. Então, eu por isso que eu não me filio. Porque eu já percebi, por exemplo, mesmo nos movimentos sociais e tal, que vai virando umas panelinhas e tal, o ser humano é uma caca. Essa que é a verdade. E aí você faz o quê, né? Você faz o quê? Então é assim, mas aí eu tenho algumas ponderações a fazer. Não temos democracia? Não sei. Será que se não estivéssemos numa democracia, ainda que mal e porcamente, conseguiríamos fazer uma aula dessa, uma oficina dessa? Será? Faríamos outras aulas, outras oficinas? Será que conseguiríamos fazer outras manifestações públicas do tipo desta, outras, assim, públicas? Será? Então, não sei. Pode ser que a gente não viva a melhor democracia ou a democracia que a gente almeja ainda, eu acho. E eu acho que, de certo modo, nós ainda não vivemos essa democracia que a gente tanto sonha. A gente está em busca de. Mas, certamente, a gente não vive uma ditadura, né? A gente também não está tão longe disso, mas a gente não está na ditadura. Esse é um ponto que eu acho que a gente precisa pensar. Quanto à Argentina, pelo menos há umas duas ou três semanas atrás, mais ou menos, segundo alguns jornalistas, naquele momento, eu não sei agora, porque já faz algum tempo que eu não vejo nada a respeito. Eles estavam muito próximos de eleger um extremista à esquerda. Eles são muito politizados, isso é um fato. Mas eles estão nesse ponto também. A Cristina Kirchner está lá do jeito que ela está. E eu acho que, na verdade, o mundo está meio maluco, ele está meio de cabeça para baixo. A América Latina não é diferente. Então, há algo de muito estranho no mundo acontecendo. Por outro lado, eu não lembro agora que país que é esse que o camarada lá ganhou, deu o maior rebuliço e agora ele encrencou com todo mundo e ele está se apegando na população, com a população. E ele está fazendo discursos e tal, e ele rompeu com todo mundo e ele está se alinhando profundamente com o povo. Ele falou, é com vocês e pronto. Ele fez um discurso agora recente. É que eu não lembro mais o nome das pessoas e tal. Eu estou numa fase que eu vou falar para vocês, não está fácil. Mas, enfim, vocês devem saber e lembrar melhor do que eu. E eu estou gostando muito, eu pessoalmente, que não entendo nada de coisa nenhuma, mas eu estou gostando muito da atitude dele. Enfim, é como eu estou dizendo, eu acho que o mundo está de cabeça para baixo e nós estamos pelejando para tentar não sufocar. E aí vem a sua pergunta, né? Estamos numa democracia? Não sei. Mas estamos tentando viver da melhor maneira possível. Precisamos nos organizar? Com certeza, como sempre. E já faz um bom tempo, né? 2013 não foi fácil. Tem muita gente fazendo uma análise a respeito de 2013. E é engraçado que alguns acham que até a CIA estava atrás daquilo. Outros acham que foi uma manifestação legítima. E outros acham que aquilo foi uma loucura. Quer dizer, está muito louco. Eu ouvi uma análise muito interessante do Vaccario, lá do PSOL. Achei muito interessante o que ele coloca. Muito, muito interessante. Enfim, mas outros
põe muita coisa diversa e ao contrário, enfim, mas é assim. E a gente ainda não chegou, a gente não, porque eu não faço análise disso, não tenho competência para isso, mas todos estão procurando um senso comum para o que aconteceu. O fato é que os últimos 6 anos foram da mais absoluta agrura para nós brasileiros. Isso acho que é um senso comum. E nós estamos tentando botar os trilhos nos eixos. E não é porque é o Lula, não é porque é o PT, ou não é porque é o... Não é por nada. É porque o povo brasileiro precisa disso. Né? Nós estamos cansados. E nós merecemos um pouco de alegria. E eu espero, sinceramente, que a gente consiga. Porque é sofrimento demais. E nós precisamos de um pouco de alegria. Eu, pelo menos, estou muito cansada de tanto sofrimento. E não é um sofrimento pessoal, porque eu estou sofrendo na minha cara. Não, eu sofro por conta do sofrimento alheio. Eu não aguento mais ver tanta gente passando fome, ainda, desabrigada, ainda. E eu sei que não vai ser hoje nem amanhã que isso vai acabar. Mas eu espero desesperadamente que isso acabe. E ver o presidente, etc., etc., envolto com tanta gente trabalhando contra, me dá um desespero que vocês não têm noção. E eu sei que, ao que eu posso ver, de algumas decisões que ele toma, no pequeno do que eu posso entender, não seria e não é a melhor decisão, para os nossos olhos, me deixa mais desesperado ainda. E eu sempre fico pensando, espero que ele tenha uma carta na manga, espero que ele tenha uma carta na manga. E é assim que eu estou vivendo um dia atrás do outro. E volto a dizer, não é por mim. Não é por mim. E é assim que eu estou vivendo. E estou tentando dar esperanças às outras pessoas. Com tudo de bom que já teve. Mas o ruim ainda é muito ruim. Né? E é isso. Temos democracia? Teremos. Quando todas essas pessoas não estiverem mais passando fome, eu com certeza terei certeza que alguma democracia mais concreta nós teremos. Porque vai para além da gente poder conversar e falar, etc., etc. Vai para além. E é isso que eu tenho para dizer nesse momento. Desculpa se eu me alonguei tanto. Obrigado, Irene, pela participação. Agora, Luciana, depois Gildo, depois Tabacó. Eu acho. Ai, meu Deus. Ligaram o liquidificador aqui. Estão me ouvindo? Deixa eu dizer, eu acho que tem algumas, as duas últimas pessoas que se pronunciaram, já contemplam um pouco do que eu estava refletindo. Só que para quem vem discutindo desde a década de 80, né, eu sou de uma comunidade eclesial, eu cresci em uma comunidade eclesial de base, né? Eu cresci em uma SEBS na periferia de Camaçari, que era uma cidade industrial. E a gente, naquela época, já convivia com a sombra da falta de democracia, da inexistência de democracia. Isso era pautado o tempo inteiro. Agora, qual a diferença? Nós estávamos sempre alerta, organizados, organizadas, discutindo. Essa perspectiva de discutir consciência política, formação política, era algo muito presente. Você tinha a fé em vida, algo que era constante. Isso nos dava uma certa tranquilidade, porque você dizia assim, fulano está em tal lugar e a gente está discutindo. Nós não tínhamos a internet como a gente tem hoje, mas a gente sabia que tinha gente em Goiânia, tinha gente em São Paulo, tinha gente no Pará, tinha gente no Rio Grande do Sul, com a mesma perspectiva. O que aconteceu nos últimos anos foi muito grave, porque nos fez perceber o quanto nossa democracia é frágil. Nós vivenciamos episódios que provou isso o tempo inteiro, e dependendo de quem coordena a nação, a gente está sempre em risco. Aí eu fico sempre nesse debate, né? Que democracia nós temos e que democracia queremos. E essa democracia que queremos passa
por essa perspectiva de debate mesmo, de construção do virtual para o presencial. A gente discutir aqui é só um meio de estar conversando com o mais próximo, com as pessoas mais próximas, no lugar que nós estamos. Porque nesse momento, eu ainda acho que nós estamos vivenciando um sopro de democracia. Um sopro de democracia. A gente pode estar discutindo aqui agora, mas de repente a gente pode não ter mais essa possibilidade, como disseram aqui, né? Não, a gente se encontra, a gente conversa, a gente está nas ruas, tudo isso é constantemente ameaçado no Brasil. E a gente precisa pensar os mecanismos, as ações, as atividades, as práticas individuais e coletivas para fortalecer essa democracia, que neste momento ela é um sopro. Ter Lula no poder é um sopro de democracia. Não tem essa perspectiva concreta. Nós estamos com poderes fragilizados, né? Aqueles que deveriam defender cidadania, porque tem gente que já pensa outras questões a respeito desses poderes institucionalizados. Mas é um mecanismo também da gente dizer, olha, pode-se praticar, pode-se pautar a democracia a partir desses poderes. Mas, no momento, toda atenção é pouca, principalmente no campo de esquerda. Eu acho que a gente não pode dizer assim, olha, se Lula não fizer algo que não corresponda àquilo que a gente pensa, a gente vai para a rua. Eu acho que a gente tem que pensar não só a rua, mas formas estratégicas de se manifestar, de se movimentar, que não comprometa o sopro de uma democracia que nós estamos vivendo. Está muito fragilizado, né? Ele, inclusive, tem um mandato cercado de condições adversas. E não vamos esquecer aquilo que vivemos há alguns anos atrás, nos poucos anos, né? Recentemente, só tem 6 meses que Lula assumiu, são quase 50% da população que vai na rua e diz que quer ditadura. Então, a gente precisa estar muito atento a que democracia temos e que democracia queremos. E de que maneira que eu construo essa democracia todos os dias. Porque ela está numa condição de muita fragilidade. Era um pouco disso que eu queria tratar. Muito legal, Luciana. Muito obrigado pela sua fala. Gildo, depois Tabacol. Boa noite mais uma vez, companheiros. Eu aqui quero mostrar aqui meu ponto de vista sobre democracia, né? Começa quando a gente está sendo monitorado, né? Pela sua própria fonte de informação, que deveria ser particular. Estou aqui, eu estou verificando uma luzinha acesa aqui, e eu aprendi dentro da interação nas redes sociais, que quando essa luzinha está acesa permanentemente, que você tem um invasor na sua rede social, né? Então, isso aí já é um fato que você não está vendo a democracia, a democracia não está sendo respeitada. É o direito à sua liberdade de expressão, de tudo, né? Direito de ir e vir, né? Também é tolido. Mas principalmente, gente, principalmente o que eu vou falar aqui, pode ser que algum colega aí venha a me questionar ou até ser contra a minha fala aqui. Democracia, para mim, é também ser contra quando um grupo pega o sindicato, que é para toda a coletividade, para todos, para defender aqueles operários, principalmente operários da educação, né? E o aparelho para dar sustentação ao seu cargo, ao cargo de meia dúzia, que usa o próprio sindicato ou entidades para fomentar os seus egos ou a sua estrutura, suas estruturas de grupo, para permanecer de uma forma bastante permanente, né? No poder, e usar a massa para poder dar sustentação
a estada desse grupo, seja de grupo político, seja grupo sindical ou de associação. Aí já está sendo cerceada a democracia. Tá? Eu também sou contra o que está sendo ventilado aí, está havendo um esforço medonho, inclusive tem caravanas e caravanas de associação, sindicatos indo para Brasília, tá? Pedindo, né, aquela contribuição anual de todos os profissionais de diversas áreas. Né? Eu sou contra isso, aí já está tudo ali na democracia, o direito de você contribuir ou não. Então, isso aí, os sindicatos estão se arregimentando para poder que isso aí seja aprovado, né? E para se aparelhar cada vez mais e manter um determinado grupo. Acho que a democracia dá oportunidade para todos. Lógico, aquele que está no poder, ele vai cada vez mais ter estrutura para se manter. Né? Não abrindo espaço democrático para que outros coloquem seus pensamentos, suas ideias, as suas sugestões, seus projetos, que pode vir até ser uma forma diferente de governar, mais democrática na frente de um sindicato, de alguma associação, até de partidos. Né? Eu vou aqui sintetizar, para poder não pegar tanto tempo dos senhores, que já está acabando aí a nosso encontro aqui. Né? Por exemplo, o Estado de São Paulo, a PESP. Sei que tem gente aqui que é favorável a quem está na administração, a Associação dos Professores do Estado de São Paulo. Mas eu acho que houve um aparelhamento e não se há um esforço que devia haver para defender a categoria da educação na forma que devia defender. Eu vi hoje aqui, né, assisti agora através do próprio Hugo falando aí, sobre a questão de você apresentar uma emenda popular, por exemplo, na Assembleia, que o colega falou também, que o presidente da Assembleia poderá, ele é obrigado a aceitar e colocar em primeiro plano para ser discutido. Né? Isso sim é democracia, porque houve uma discussão do colegiado, há uma massa de gente por trás, em detrimento de 90 e poucos deputados, né? Porque quem fala, quem dá voz é o povo. Aqui na minha cidade tem um sindicato que ele faz transparecer, usou a massa para ser eleito, para ser reeleito o cidadão, o grupo lá, e agora está alinhado com o administrador da cidade, com a prefeitura, com a prefeita. Quer dizer, sequestrou um monte de direitos nossos, né? Ele não, o presidente do sindicato, ele não, não abriu oportunidade para a gente. Até está presente na votação, que houve a votação de mudança da organização da carreira dos profissionais da Prefeitura da Praia Grande, né? E os caras votaram o negócio atual aqui de caixa sem a gente saber. Por quê? Porque mesmo nós pedindo para o presidente reivindicar junto ao jurídico do sindicato, para o jurídico dar uma analisada, né? Ele não nos ouviu. Ah, depois a gente vamos perguntar, depois que eu apertei, ele veio com a resposta, olha, o jurídico viu lá e tal, e não notou nada de irregularidade. Porra, pode não ter havido irregularidade, mas tinha uma questão imoral, que é a questão daquele 14% que enfiaram aqui no município da Praia Grande, de todo mundo, inclusive aposentado e pensionista, que vão voltar a contribuir. E eles não nos alertaram disso. Sobre essas questões, aumentou o tempo de idade de contribuição para aposentar tanto mulher como o homem, né? Professores e professoras, enfim, gente, a questão que nós precisamos discutir a democracia até no espaço de esquerda, no espaço dos trabalhadores, né? Porque a gente sabe quem são os caras da direita aí, que eles sabem que não querem democracia, eles querem impor, igual está sendo imposto aqui no município da Prefeitura da Praia Grande, litoral santista aqui, né? Eles impõem, os vereadores são tudo vaquinha do presépio, eles acatam, porque se foram lá colocados por nós, mas só que eles não nos representam, eles são vaquinha do presépio. Voto que a prefeita quer que vota, voto que os empresários querem que seja votado, tipo aumento de preço da tarifa de ônibus e outras questões mais, né, gente? Então, acho que há uma, vamos dizer,
uma máscara de democracia no nosso país, sendo que cada um tira o proveito para os seus interesses. A própria esquerda faz isso aí. Então, precisa ser uma discussão muito forte entre a esquerda, entre o centro-esquerda, até a própria direita, convocar o povo, porque não adianta a gente só formação política, se por trás daquilo tudo tem alguém lá da esquerda que também está contribuindo, lógico, fora a direita, até se alinhando à direita, que eu falo, as forças ocultas que querem tirar o proveito do Estado, não para a população, e sim para a coisa de apaniguados aí, que vocês sabem o que eu estou falando. É só isso, gente. Desculpa o lugar e alguns equívocos que eu tentei explicar aí. Tá? Até mais. Muito obrigado. Posso falar? Pode sentar, Bacó. Então, o que eu tenho a dizer é sobre a democracia. A gente está realmente com uma democracia ou é uma coisa altamente viciada? Há 500 anos, a elite de 1% da população faz os seus políticos e comandam esse país. Em 64, eles quiseram pôr uma mordaça na boca da gente. E provavelmente chegaram à conclusão que não há um método mais eficiente. O que eles usam hoje é a divisão. Se a gente acordar o povo, que é 90% da população, ganha menos que 6 mil reais. Então, é pobre. Esse 1% ganha mais de 100 mil reais por mês. Então, esse 1% está comandando o país na surdina, quietinhos. Eles compram, eles fazem a campanha. É uma campanha de clientelismo, que são os coronéis que fazem o seu feudo e conseguem votos. E quer dizer, é uma democracia altamente viciada, comprada. Então, o que a gente tem que fazer é conscientizar a população que isso está acontecendo. É 90%. Na hora que 90% for consciente e a gente tem uma esquerda que defende o interesse desses 90%, a população vai votar na esquerda e isso daí estaria representado. Agora, os nossos políticos representam quem? O 1%. Não representam o povo. Então, a nossa democracia não está bem, não é bem uma democracia, está altamente viciada. É isso que eu tinha para dizer. Legal. Para a gente ir encerrando já, mas só um argumento que eu não poderia deixar de trazer aqui. Na filosofia política hoje, se discute seriamente o próprio conceito de povo. Né? Porque quem é o povo? Se a gente falar na democracia que o governo é do povo, resta a gente saber quem é o povo. Qualquer pessoa é povo? Qualquer um que tem identidade e é, portanto, cidadão e está em dia com as suas obrigações é povo? Ou apenas a classe política é povo? Né? Vamos lembrar que esse conceito ele nasce na cultura ocidental, ele nasce na Grécia, né? na época clássica, onde apenas 10% da população era considerada povo, que eram os proprietários de terra, né? E eram os únicos que podiam participar das decisões políticas. Né? Então, Tabacó, eu acho um pouquinho, você sintetizou um pouquinho de tudo que foi dito, né? E eu acho que é isso, né? Essa democracia que nós temos, ela é muito frágil justamente porque a própria noção de quem pode ser povo, ela ainda é muito nebulosa na nossa sociedade brasileira, né? Vou lembrar quando as empregadas domésticas começaram a ir para a Disney, isso gerou discussão, né? Elas não podem ir para a Disney, como assim? O que está por trás disso, né? Desse tipo de fala, né? Está por trás do tipo de fala de que o aeroporto está parecendo rodoviária, né? O que está por trás desse tipo de coisa, de que tais pessoas podem frequentar tais lugares, outras não, né? E aí você disse bem, né? Não é um sectarismo só, é muito mais que isso. É um apartheid mesmo, né? É divisão de lugares para que determinadas pessoas possam estar nesses lugares, entenda que lugar não só como lugar geográfico, mas lugares de estagnamento sociais, né? E aqui um exemplo ainda para trazer, o que acontece com os meninos e meninas que são tirados das favelas e são colocados no mainstream cultural aí, né?
como MCs de funk, no futebol, etc., né? Que nunca tiveram uma educação para estar ali, acabam sempre sendo tirados dali a hora que a burguesia quer, né? A burguesia tem eles na mão, né? Então, sonegam impostos e tal para participar do jogo político capitalista, e aí a hora que a burguesia não quer mais, queima, né? Fala, não, esse daqui sonega imposto, esse aqui não serve mais para gente, né? Então, é um pouco disso, né? Essa democracia, ela é muito fragilizada, como bem disse a Luciana. Agora, cabe a nós, né? Cada uma de nós, esse processo de educação política e popular, portanto, né? Perder o medo de falar do povo, falar com o povo, estar com o povo, né? E aqui todos nós somos povo, acredito eu, né? E nós estamos com o povo, né? Agora, discutir política insistentemente, educação política insistentemente, e sobretudo, gente, aqui por último mesmo, para fechar essa argumentação aqui, a escola pública, né? Penso que a escola pública é o lugar por excelência da disputa política mesmo, né? Vamos lembrar que, como vocês disseram, 90% das pessoas aqui são classe trabalhadora. E se a escola pública for, né, minimamente decente, todo mundo vai querer matricular seu filho na escola pública e vai lutar pela educação pública, né? Agora a gente precisa lutar pela educação pública, né? E eu acho que ali é o lugar de disputa ideológica sem outro igual, né? Acho que é ali que caldeirão... Porque se a gente consegue educar os filhos e filhas das classes trabalhadoras de uma forma política, crítica, que eles tenham consciência, como diria Paulo Freire, né? Conscientização do mundo, né? Que eles saibam ler o mundo. Gente, não tem sociedade que não seja boa que passe por esse processo, né? Ou seja, se a gente conseguir que a escola pública seja uma escola de qualidade crítica, né? Que forme as pessoas para a criticidade, a gente vai conseguir construir uma nação que é o que a gente deseja, uma democracia forte. Bom, gente, eu acho que por hoje era isso. Temos, só para deixar aqui, nós temos aqui os avisos paroquiais. Aqui é a primeira questão, você pode curtir essa oficina, elogiar, etc., por aqui, né? Você que está assistindo depois também. Se você puder doar, doe para a Politize, é uma organização sem fins lucrativos e nós vivemos da doação, né, e de outros recursos que vamos captando por aí. Então é importante para fortalecer esse projeto de educação política. Se você quiser fazer parte do movimento, basta que você se inscreva para as formações de 2024, né, e para o projeto de embaixadores de 2024 também. Estão abertas as inscrições já. E aí, o nosso momento mais esperado, momento para foto. Quem puder abrir a câmera, eu agradeço. A gente tirar uma fotinho aqui. Antes de terminar, vamos lá. Aí. Lembrando que a gente só tem mais uma oficina, que é semana que vem. Tirei a foto. Opa, o Marcelo entrou agora. Pera aí, deixa eu tirar de novo. Marcelo, fica aí. Tá faltando a Irene. Irene, consegue abrir a câmera? Luciana? Do dia que eu me arrumar, eu abro essa câmera. Tá bom. Faz igual a Irene. Eu ia vir de cobertor hoje, gente. Tá um frio danado aqui no ABC, vocês não têm noção. Quem é daqui só que sabe. Eu tô na escola ainda, tô aqui, ó, agasalhadinha, mas eu tô trabalhando ainda. Vamos lá, agora sim. Aí, legal. Obrigadão, gente, pela companhia de hoje e até semana que vem, nossa última oficina. Só uma parte, obrigado. Que eu não posso? Oh, claro, Gildo, pode falar. Então, eu quero agradecer a todos aí pela participação aí desse encontro maravilhoso, abençoado nosso. Queria também agradecer muito a você, muito mesmo. Me sinto compensado, né, por essa iniciativa sua de expandir, né, essa batalha, essa trincheira até no país inteiro. Né, isso é muito bom para nós. Né, a colega da Bahia fez uma manifestação, né,
bastante rica, né? Eu só quero compartilhar com ela o sofrimento que nós tivemos na gestão passada no Brasil, quando um pelego, né, quis nos representar e falou que ele não era negro, que não fazia parte da raça negra, que o representante da Fundação Zumbi dos Palmares, né, usou aquilo lá para nos diminuir. Mas, graças a Deus, temos a sua iniciativa, Hugo, de poder expandir democraticamente para que chegamos a ouvido os quatro cantos do país. Esse aí, um abraço e parabéns. Obrigado, principalmente, pelo encontro de hoje, que vai me enriquecer em muitas coisas, que vai me ajudar aqui na cidade da Praia Grande, aqui no Litoral Santista, estado de São Paulo. Hugo? Oi, Luciana, pode falar. Eu coloquei o link aí do e-book sobre democracia da organização pela reforma, a plataforma dos movimentos sociais pela reforma do sistema político. Eu coloquei um e-book aí, o link do e-book sobre a democracia que queremos. Muito legal, Luciana. Aliás, eu tenho um artigo nesse livro, né? E super indico, não só por isso, indico todos os artigos. Ótimo, Hugo. E, aliás, disso, eu indico muito os trabalhos da plataforma, gente. A plataforma é o único agrupamento que eu conheço hoje no Brasil que está discutindo transformação do sistema político, né? Discutiu a reforma do sistema político até 2019 e agora transformação do sistema político. Então, hoje nós estamos em 126 movimentos e coletivos, eu acho, fazendo parte. O AFIL faz parte, o Cordel. Então, sempre que puderem, dá uma olhadinha no site. Também tem muita coisa boa lá. E, Gildo, muito obrigado aí, cara, pelo reconhecimento e tal. Tamo junto. A gente vai construindo. Já falei, enquanto tiver eu e mais um, nós estamos aí. Grande abraço para vocês, gente. Bom descanso. Boa semana para nós. Bom, médico. Um abraço. Valeu. Tchau, Marcelo. Muito bem-vindo aí. Até semana que vem. Boa semana.